Páscoa, a data traz uma mensagem sobre mudança. A vitória de Cristo sobre a morte é o significado da Páscoa, segundo a crença cristã. Consigo, a comemoração traz reflexões sobre a espiritualidade humana e preserva a memória do sofrimento de Jesus na cruz, mas celebra com alegria a sua ressurreição. A data mobiliza milhares de fiéis e simpatizantes do catolicismo ao redor do Brasil e seu simbolismo perpassa outras crenças e doutrinas, mesmo que não tenham raízes na fé católica ou compactuem os mesmos ritos do cristianismo. Significa ainda a passagem de uma vida de trevas para a luz, momento de se desconectar da carne e tornar-se uma pessoa melhor, de acordo com o vigário paroquial da catedral e coordenador arquidiocesano, Iago Carvalho. Páscoa significa a passagem de uma vida de trevas para a luz, da morte para a vida e rememoramos que os sofrimentos do tempo presente nada se comparam com a glória futura que começa por meio da ressurreição, explica. Lembrar-se que as dificuldades vividas no presente não devem ser maiores do que a graça eterna é um passo possível, mas que necessita de foco e preparação. Do mesmo jeito que Cristo ressuscitou, também haveremos de ressuscitar. É reconhecer que a ressurreição de Cristo também concedeu a todos os fiéis, a toda a humanidade, a graça da ressurreição, continua. A celebração preparação não começa apenas no domingo, mas tem início em uma preparação de 40 dias, conhecidos como quaresma, a partir da quarta-feira de cinzas, após o carnaval. A liturgia é seguida a rigor pelos fiéis, que jejuam, rezam com maior frequência e passam a ser mais caridosos com os necessitados. De fato, nos tornarmos semelhantes a Cristo. Mais amorosas, mais caridosos, pacificadores. Homens e mulheres de esperança, que vivem a graça da bondade, continua. Outra marca dessa preparação é a Semana Santa, uma tradição que busca relembrar os passos de Jesus durante sua última semana, passando por sua crucificação e ressurreição. Tradicionalmente, a Semana Santa é iniciada no Domingo de Ramos e relembra a chegada triunfal de Jesus a Jerusalém. Além da simbologia, uma celebração histórica. A Páscoa, segundo a Bíblia, era uma festa sagrada celebrada pelos judeus no período da primavera. O objetivo da festa era recordar a história da saída dos hebreus do Egito, em eventos relatados nos livros de Êxodo e Salmos. No entanto, seu contexto ganhou um novo sentido com a manifestação de Jesus Cristo entre as pessoas. Sua crucificação ocorreu no dia de preparação da Páscoa. Paulo escreveu em 1 Coríntios versículos 5 a 7, que agora Cristo é a nossa Páscoa, e foi sacrificado por nós. Portanto, o significado da Páscoa passa diretamente pelo ato de entrega que Jesus operou na cruz, explica o pastor da Assembleia de Deus, Eliabe César. De acordo com ele, a crucificação aconteceu para a remissão da nossa culpa e perdão dos nossos pecados. Embora a fé cristã protestante não compactue da mesma liturgia do catolicismo, um dos meios de celebrar a data é através do culto de Santa Ceia. Onde os fiéis comem pão que simboliza o corpo, e bebem vinho, que referencia o sangue de Cristo. Um momento para rememorarmos o sacrifício de Jesus, renovarmos a fé, o exercício da comunhão fraternal e fortalecermos a esperança na volta do nosso Senhor, continuou o pastor. Contudo, a principal mensagem é a mesma, para uma religião que possui as mesmas raízes com maneiras diferentes de celebração. Uma celebração da vida, da esperança e da fé que temos em Jesus Cristo. A Páscoa também é um lembrete para todos nós de que o amor de Deus é incondicional e que Ele sempre nos oferece uma nova chance, completa. O canal Como Assim, deseja uma feliz Páscoa.